Primeiro é começar na posição de drop knee, descendo, sentando em cima da perna de trás. Logo depois você vai pegar a sua perna da frente, vai estar colocando a canela. Isso vai passar, você passa seu corpo, passa a sentar em cima da perna da frente. Quando você está saindo dessa posição, você volta um pouco seu corpo, mantendo seu equilíbrio. Depois disso você só subir. Pronto. Aê!